Hoje eu vim gravar pra vocês, sabe o quê? Diário de gravidez! Hoje nós vamos falar sobre a semana 34, 35 e 36. Estamos chegando! Ai, tá acabando! A lista tá pertinho de vir. Então, simbora! Vamos começar! Então, vamos começar com o primeiro tópico, semana e tamanho do bebê. Vou ler no Baby Center sobre as semaninhas que a gente tá agora. Na semana 34, ela tava do tamanho de um melão cantaloupe. Na semana 35, ela estava com peso de um melão orange. E na semana 36, que é a que nós estamos, ela estava do tamanho de um pé de alface. Então, eu estou com uma alfacezinha bem caprichadinha aqui dentro. Seu bebê continua engordando até 30 gramas por dia. Ele deve estar pesando por volta de 2,7 kg e 45 centímetros de comprimento. Pode ser que você sinta aumentar uma pressão no baixo ventre e note que seu bebê está descendo. Quando ele encaixar, seus pulmões e seu estômago vão agradecer e você conseguirá respirar melhor e comer um pouco melhor. Andar, porém, vai ficar cada vez mais desconfortável. Há mulheres que dizem que parece que o bebê vai despencar a qualquer momento. Eu tô sentindo essa sensação. Além disso, a vontade de fazer xixi dificilmente dará trégua. Na consulta de pré-natal, agora semanal, o seu médico pode querer fazer um exame de toque para ver se seu colo do útero já começou a dilatar. O médico também vai verificar a posição do bebê para determinar se ele está encaixado. Tópico 2, cosméticos usados e exames. Dessa vez, eu fiz o ultra do terceiro trimestre, que foi com as 34 semanas, isso. Tem duas semaninhas que eu fiz e vou fazer outro quando eu chegar nas 37 semanas. De cosméticos, eu passei a usar uma pomadinha nos seios que é com lanolina, não é a Lancinó. Ela chama Milar. Eu não tô com ela aqui agora pra vocês, porque ela já tá na minha mala de maternidade. Então, depois eu vou deixar a caixinha aqui, ó, a foto da caixinha pra vocês verem qual que é. Ela é muito mais barata do que a Lancinó, que a Lancinó é olho da cara. É boa, mas é o olho da cara. Mas o importante é ser qualquer pomada à base de lanolina, porque aí o bebê pode mamar do mesmo jeito já que você tá ali. Lógico que você vai limpar um pouquinho, vai tirar o excesso, mas ele pode mamar com a pomada. Ao contrário daquelas outras que são a Decitin, a Bepantol, tudo isso não pode. Ele não pode botar a boca, mas nessa que tem lanolina, pode. Então de produtinho eu já tô usando esta pomadinha pra evitar a rachadura já antes de começar a amamentar. E os exames, eu fiz o ultra e fiz alguns exames a mais também. Fiz o meu exame de novo para diabetes gestacional, que é aquele de tomar o xaropinho, mas ainda não saiu o resultado. O resultado deve sair também nas próximas semanas, que é na semana 37, que eu tenho consulta com a doutora. E eu conto para vocês aqui no próximo diário de gravidez, que vai ser da semana 37 e 38, como que saiu tudinho, como foi minha última consulta, como foi meu último ultra e como foi os exames, tá bom? Vamos agora pro tópico 3, que são minhas roupas e corpo. Em relação às roupas, aquelas últimas que eu comprei, mais folgadinhas, estão cabendo, mas agora sapato fechado não cabe mais. Eu amo sapatilha e sapatinho fechado, mas tá impossível de usar, porque eu demoro meia hora pra colocar a parte de trás pra poder encaixar, que o pé agora está inchando mais vezes, então não tá dando pra usar muito esse tipo de sapato fechado. Eu tô priorizando mais chinelo mesmo, tô andando básica de chinelo, coisa que eu nem gosto tanto, e de rasteirinha. Mal-estar ou mudança do sono? O sono tá, né, aquela coisa, cada vez pior agora que vai chegando no final e depois só tende a piorar porque tem a bebê pra acordar a gente, né? Eu vou no banheiro muito mais vezes pra fazer xixi, então isso aí já atrapalha bastante o sono. Mal-estar, eu não tenho sentido tanto, eu tenho sentido muito calor, muito, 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 muito. Mas é porque aqui realmente tá muito abafado, agora foi carnaval e realmente o calor está grandérrimo. Então eu fico o tempo todo de ventilador ligado ou ar-condicionado. E outra coisa que eu não falei no diário de gravidez passado. Na última vez eu queimei a barriga, eu não sei se eu mostrei pra vocês. Eu vou deixar até a fotinho aqui das bolhas que deram enquanto eu estava cozinhando, porque eu só ando de top, como vocês podem ver nos meus vlogs, eu só ando de top e de shortinho. Então espirrou um pouquinho de comida aqui na barriga, em três lugares, e ficou uma coisa bem horrorosinha. Então o único mal-estar, assim, o único problema que eu tive foi esse de queimar a barriga, que não ficou nada bonito, eu espero que não fique marca, né? Tópico 5, desejos ou falta de alguma coisa. Não estou sentindo, não. Eu nem tive, na verdade, muita coisa. Eu tô comendo bastante agora. Eu tô achando que, tipo, tá me dando mais fome do que o que eu tava sentindo antes.
Então, estou tentando comer mais frutas e sempre naquela coisa de 3 em 3 horas, que é o certinho mesmo. Mas desejo e nem falta de alguma coisa? Não, que agora já estamos na reta final mesmo. Tudo que eu já estava com vontade ainda continuo, então não mudou nada. Tópico 6, humor. Não sei, talvez eu esteja um pouco mais nervosa, ansiosa, talvez, mas não tenho certeza disso. Mas eu acho que estou bem humorada. Inclusive, ó, tô até toda trabalhada no batom vermelho e na maquiagem pesoderma para gravar vários vídeos, que eu tô com disposição total. Tô gravando muitos vídeos pro canal não ficar sem vídeo enquanto eu tiver de resguardo, não tiver podendo fazer muita coisa, não puder, tiver, não estiver podendo gravar vídeos, pelo menos já vai estar tudo gravado. Eu só vou precisar editar, sentar na cadeira e editar. Eu vou tentar também deixar editado. Como vocês sabem, o canal agora tem programação nova, vídeos um dia sim, um dia não. Então, não quero deixar vocês na mão e estou produzindo bastante conteúdo para deixar tudo certinho nesse tempo. Tópico 7, ansioso para quê? Para quê? Para quê? Para nascer. Agora, a ansiedade é para nascer. Eu ainda tenho mais uma consulta e mais uma outra, então ainda tenho uma ansiedadezinha para isso. Mas o final de tudo mesmo agora, no final, assim, a ansiedade é para poder ver a carinha dela, conhecer minha bebezinha e para nascer mesmo. Porque a barriga já tá pesada e o cansaço tá grande. Tópico 8, melhor momento das semanas. Eu acho que foi fazer ultra, né? Porque sempre que tem ultra é o melhor momento das semanas, porque a gente pode ver a carinha dela. Apesar que eu não vi muita coisa não, sabe? Que ele foi botando só pedaços assim, foi vendo se tá tudo bem. E não mostrou muito a carinha dela. Mas o pouquinho que eu vi deu pra ver que ela vai ser, ó, beiçudinha igual a mamãe. Igual a mamãezinha, vai ser beiçuda. Acho que vai puxar pra mim. Mas vamos ver, não deu pra ver muita coisa não. Eu espero que nesse próximo ultra, o médico que faça, seja mais assim, gente boa, e eu consiga pedir. Porque eu fico meio com vergonha de ficar pedindo pra mostrar isso, aquilo, que os médicos de ultra são tão seco, básico, né? Tão diferentes dos médicos mesmo, obstetra comum. E por fim, 9, comprinhas e recebidos do bebê e da mamãe. Nesses últimos tempos, agora eu não tenho comprado muita coisa, mas tem chegado muita coisa que eu comprei no Ali, como eu falei pra vocês, que eu comprei há muito tempo, então chegou bastante coisa do que eu comprei. Então esse foi mais um Diário de Gravidez das semanas 34, 35 e 36. Eu espero que vocês tenham gostado. Me diz aqui embaixo se você tá gravidinha, de quantas semanas tá, como que tá a ansiedade, como que tá a agonia. Quero saber tudo da sua vida também. Compartilha tudo que eu respondo todos os comentários. Não deixo nenhumzinho sem responder, ok? Então se inscreva aqui no canal, ative as notificações, me acompanhe em todas as redes sociais. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!